Nunca foi tão fácil isso. Nunca. Recuperação pro bola, hein? Fazendo um trabalho na Academia 4, em parceria também com a loja aqui do bairro, que é a Foto Health, vocês vão estar vendo também depois. Claro que todo corporativo conta, né? G7, que é minha loja de suplemento virtual, a Smart Food, que é onde deixa a minha geladeira, e o Aldeia, que está na parada. Será que eu tô esquecendo de alguém? Sei lá. Ah, boa, galera. Aquela que deixa doidão, meu pré-treino favorito, a Vitaly. Alguém. E a Tia Olímpia também. Tá na parada. Aqui dá até um outro vídeo. É. A questão da segurança, das articulações. Isso aqui é uma questão totalmente de você prever. Prevenir, no caso, né? Prever por tudo. Prevenir certos tipos de lesões ou amenizá-las de uma certa forma. Né? Não tem essa porque, ah, porque treina no estilo louco. Não, não, não. A questão é ser smart, né? Por isso que investir nessa parte também vale a pena. Os cinturões, né, os straps, a atadura elástica, que serve não só para o cotovelo, mas para o joelho também. Para fazer um bom agachamento pesado. Quem treina pesado sabe o que eu estou falando, né? Não é frango, não é chicken little, motherfucker, não sabe o que é isso não. Você que é chicken little, você pode botar um cadastro. Ah, bota o cadastro, então tá tudo certo. Vambora. Heavy. Sustentou? Meu! Eba! Au! Ei! Vamos! Não tem nada! Vamos! Boleto! Eba! Eba! Vamos! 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 Vamos!
Imagina com a pizza. Snakes, everything we eat and touch is a little fake. I shank a cop, then pass the knife to K. Kirk. Is the pig dead? Stab him in the head to make sure. No justice, no peace. I bust the chrome piece. Your brain's on the dash, now you slumped in your seat. Protect yourself from the government, nigga underlay. They shooting up elementary schools to take our guns away. I'm in the house trapped, waiting for the judgment day. Cause they ain't finna torture me at Guantanamo fucking Bay. No compassion, no blast to decap. Bunch of backstabbing while we run rampant. That's what we become, that's what we become. Operação.
Ombro, olha. Explosão máxima. Explosão máxima, nego. Mais uma vez. Utilizando técnicas de movimento, de contração. Isso me permite fazer o balanço na fase de execução. Porque eu... a intimidade, eu gosto de dizer, entre associação mente e músculo é muito forte. Por isso que eu consigo atingir totalmente o ombro fazendo uma execução com uma alavanca. Só que as pessoas insistem, né, em falar e... ah, fica parado, não sei o quê, e mexer, empinar na bunda, foda-se o caralho. Enfim. Isso é a técnica base. Todo iniciante ele tem que aprender assim. Com o tempo. Vocês não precisam ver o meu vídeo. Pode pegar o vídeo de qualquer atleta profissional fazendo uma execução. Mas quando você for analisar qualquer tipo de execução, você tem que analisar a fase. Primeiro analisa quem é. Analisa se tem um ombro bola primeiro. Entendeu? Não adianta vir um ombro de cabide e querer falar. Esquece. Então, analisa o atleta, vê a fase que o atleta tá, que treino que ele tá fazendo, qual o princípio de base de execução que ele tá fazendo, se é o primeiro exercício, se é o segundo, se é pré-aquecimento, se é subsérie, se é série até exaustão. Raciocina, aprenda a usar a mente também. É por isso que eu tenho a minha individualidade de raciocínio, que vai de repente contra muita gente, muitos que se dizem estudiosos, mas que não botam isso em prática. Até os melhores estudiosos, que são bodybuilders, eles entendem o que eu estou falando. Porque num treino hard não tem essa não, meu filho. O negócio, a porrada estanca e o bicho pega. Entendeu? Porque essa aqui não é um laboratório, isso aqui é uma academia. Isso aqui não é uma sala de cirurgia, isso aqui não é uma sala de fisioterapia. Isso aqui é uma academia. Aí que entra o contexto histórico de como se surgiu o treino, de como se surgiu as academias, de como se surgiu o bodybuilder. Eu trabalho em cima desse contexto. Claro que a tecnologia, a ciência, ela vem para ajudar, não para fazer. Ela faz até um certo ponto. E se você não levantar o rabo daí e fizer o que você fez, nada funciona. Ah, vamos estimular até aqui. É igual, existem vários atletas e bodybuilders e pessoal das teses, né? Enfim, e tudo mais. Eu sempre insisto. No Mr. Olympia você tem 15, 19, 17 atletas no palco, todos muito bons. Todo mundo aqui que curte fisiculturismo, que é bodybuilder, queria ter um pouco pelo menos do último colocado. E ele tem o jeito dele, porque para ele ser o último colocado do Olympia, ele já foi o primeiro colocado do país dele. Ele já, de repente, foi o campeão do mundo. Então, foi a gente falando merda, né? Como foi campeão do Arnold. Se você acha muito fácil ser campeão do Arnold, seja. Se você é, parabéns. Mas não é pra qualquer um, né? Você ir pros Estados Unidos, nas condições que nós temos, não digo o Jorlan tem, todos nós, porque todo brasileiro se fode, né? A não ser que o cara, porra, enfim, seja rico, ou tenha vários patrocínios e fique ali, né? Que não é o meu caso. Eu tenho patrocínio sim, mas eu faço por onde ter, né? Então, são coisas que tudo você tem que analisar dentro de um raciocínio. Não muito lógico, muitas das vezes. Eu vejo mais a garotada, tipo, de 15 até 25 anos. 25 mais ou menos. Né? Que sonha ter um shape foda, um corpo freak total. Ele procura tudo que é de local, ele procura tudo que é de esteroide, ele procura, aí depois ele vai procurar algumas coisas sobre dieta e no final ele vai tentar se aprimorar no treino, porque até então ele aprende o quê? O treino é uma coisa só, e não, o treino é tudo, o treino é tudo.
Sem treino não há síntese capaz de ser feita dentro de você. Sem treino, sem estímulo. E o que faz o estímulo é o treinamento. Cabe a você dar o estímulo certo ou tentar dar o estímulo certo. Porque é aquela coisa, aqui não tem o que comer direito. Nunca vai poder ser bom. E aqueles caras lá da Angola, né? Que infelizmente não tem a condição que nós temos, às vezes, assim, brasileiros, de comer um frango. Então, pô, tem um Instagram que eu sigo, que agora eu esqueci o nome. E eles têm um rack, um leg de madeira, peso de concreto. Tu acha que lá tem biomecânica? Tu acha que lá tem algum fisiologista? Eu duvido que, de repente, eles lá não tenham um corpo melhor que o seu, às vezes. Ou pode chegar até perto do meu, enfim, dependendo da fase, né? E na, eu digo pela condição, e o cara acaba de comer como uma pega de banana. E aí? É engraçado, né? Claro que é engraçado, porque não é a tua realidade. Mas qual é a realidade de muitos que veio de baixo, que teve que fazer o possível e o impossível para ser alguém, sabe o que tá falando, como eu. Então, tudo tem que ter o seu estudo, sim, tudo tem que ter sua pesquisa, sim, mas tem que ter mão de obra, né? Mão de obra, senão nada acontece. É o meio.
lá, abre tudo. E, ah. Isso, vamos, estica. Ah. E, vamos. 10. Ah. Vem. Ah. Isso, vai. Né? Recrutamento de todas as fibras do deltóide, todas. Eu duvido que não tenha uma fibra recrutada aqui. Porque um cara do tamanho do Marçal, com a força que ele tem, pra ele não conseguir fazer o levantamento dele, é porque tá acabado, o estresse tá total. Claro que se ele se recuperar, ele vai conseguir levantar, isso é óbvio. Mas a intenção do treino é justamente essa. É o fatality total. Por que que aqui a gente trabalhou também com a corda e com essa angulação? Né? Justamente para ele ter mais amplitude e conforto da lombar. Pelo contrário, a encaixa a lombar. Aqui eu tô falando desse movimento, né? Não vai falar besteira e falar que o Johan falou que não tem que botar a lombar no banco. Tem sim. Mas nesse movimento aqui, a lombar tira, né? Pra ele ter o quê? Ele vai ficar num ângulo de 45 graus, proporcionando maior amplitude na angulação do movimento. Por isso que eu pedi a extensão até em cima. Entendeu? Que aí o frontal dele não tem descanso. Ele já tá totalmente exaurido. Já fez uma série piramidal decente e decrescente, crescente, decrescente. Já vindo pra cá com um movimento, né, direto. Depois ela fazer um movimento de pressão. Aí o pessoal pergunta, será que ainda há necessidade de eu fazer um movimento de pressão depois de um estresse desse? Sim. Porque o que a gente quer não só manter o músculo fibrado, mas sempre ele forte. E o que dá força são os movimentos de pressão. Claro que a gente utilizou o movimento de primeira ação, que foi o desenvolvimento com dumbbell ali, né, fazendo repetições altas, né, na pressão. Sendo que aqui, já tirando o sinergismo, né, que seria o quê? A ação do tríceps em primeiro lugar, para depois jogar pro deltóide. Mas como a gente já utilizou um movimento específico de deltóide frontal, né, que é a elevação frontal, quando ele vai fazer o desenvolvimento, o ombro dele já tá fudido, já tá morto. Então o recrutamento já é ativo, tanto que não foi o braço dele que falhou, é o ombro. É o ombro, pode perguntar aí. Ele é profissional da área, ele sabe do que eu tô falando. Então, isso é o treino consciente. É o hardcore consciente. Por isso que o ombro fica uma bola, né? É isso. Vamos lá. Okay.
Rider Geek no YouTube, canal voltando com tudo, reformulado, com os vídeos tops, né, pela galera da Foco Filmes. E hoje eu vou falar de um assunto que é muito agradável, tudo bodybuilder, né, que são as poses, né. Eu escolhi particularmente essa fase para estar trabalhando com o Marçal, né, essa questão da pose, e tá mostrando um pouquinho de três poses que são bem interessantes, assim, de dar um palpite, de dar um tchan mais, um toque refinado, né? Eu, com esses 15 anos de carreira, acho que eu consegui colher algumas coisas para poder estar hoje em dia tendo a moral de estar dizendo assim, pô, isso pode melhorar você, porque uma coisa é o cara que nunca viveu isso, uma coisa é o cara que vive isso all day, né? Então, escolhi a pose de peitoral, duplo bíceps de costas, situação de dorsal de frente, né? Claro que não nessa sequência. Primeiro peitoral, dorsal de frente, depois duplo bíceps de costas, né? Então, geralmente, na fase de peito, fazer nesse movimento ou nesse movimento.
É claro que para quem tem um bíceps muito bicudo, de repente, é e o braço, quantos braços não tão proporcional como o meu, você pode estar segurando assim, vai dar uma ilusão do seu bíceps mais alongado, né? Porque se eu fizer isso, né, ó, eu perco um centímetro de bíceps aqui na pose. Claro que ele fica mais bicudo, mas ele não fica tão vistoso, não fica tão simétrico quando você fizer isso. Então, enquadrei aqui, ele vem até o antebraço. Se eu fizer isso, ele fica bicudo. Aí vai muito também do gosto de cada pessoa, né? E claro, em contração do peitoral sempre, né? Viu também a pose de dorsal de frente. Viu que eu falei? Agacha e volta, né? Ele agachou e voltou em contração. Por quê? Ele tá conseguindo ter um espaçamento das fibras e contração com mais ênfase quando ele volta. Como se ele estivesse fazendo uma extensora, né? No pau. Então, quem vê a Olímpia, ó, de antigamente, pode ver atleta como o Shao Rei, né? O próprio Flex Wheeler fazendo isso no pau. Isso. E voltando e estabilizando a pose, né? Dando uma semi-agachada, voltando e estabilizando a perna. Porque você precisa ver sartório, separação de reto femoral, baixo lateral, né? O famoso William Pessoas, que muita gente não sabe, que é um músculozinho que fica bem aqui em cima, né? Por isso que a sunga, com o tempo, depois dos anos 90, ela foi ficando cada vez mais fina, porque a definição dos atletas foi ficando tão extrema ao ponto de mostrar esse músculo, né? Isso é pra galera da anatomia. Então, parte de costas, né? Viu que eu citei pra ele sentar na perna, pra estar mostrando o femoral, pra fazendo força, porque isso é o que eu vejo em todos os campeonatos, não é um, dois, são todos os campeonatos. Quem, a maioria do que põe a pose de femoral, duplo bíceps de costas, geralmente ele já tá com as costas boas, e é geralmente esse cara que ganha o campeonato. Pode parar pra pensar, que é o cara mais completo. Porque ele não tem que ser só completo de frente, mas tem que ser completo de costas. Então ele tem que apresentar glúteo, panturrilha, fibrada, cortada e femoral, tudo detalhado, né? Por isso que posso até citar o próprio Eduardo, ele tem um destaque muito grande, até no Mr. Olympia por conta disso, né? Ele de costas é assim, extremamente freak total, né? Porque ele já vem enquadrando a pose de baixo para cima. Então você vem contraindo panturrilha, femoral, glúteo, lombar, e aí você fica preso na pose como se tivesse um gesso, como se tivesse uma plataforma, igual o boneco do troféu. E daí sim, você enquadra a pose, né? Eu particularmente gosto de fazer a pose em três fases, né? Esmagando, na expansão também, esmagando para estar mostrando os cortes do dorsal, a fibra, né? Estabilizando a contração, jogando a princípio, provocando o quê? Uma ilusão, ou seja, eu que já não tenho as costas tão musculosas, tão boas, isso provoca que puxe o chamarisco da arbitragem para mim, né? Fazendo com que músculos não envolventes